Estamos chegando aí, família, para trazer aí a arte e a cultura aí, ó, pro bairro Fazenda Caxias. Vamos que a NPF tá na casa. Quem descobriu o Brasil? Cadê a música, bro? Deixa ela pintar um pouquinho pra tomar também. Deixa eu bombear. Viu? Vai, no branco, docinho. Aqui. Pra cá. Rapidinho, já vou, tá? Oi! Senhor na voz, passando aqui pra agradecer geral que colou aqui, tá ligado? Já distribuíram nossos doces para nossas crianças, tá ligado? Pega a visão aí, paizão, ó. Tem uma caixa aqui ainda, mas nós ainda vai distribuir, tá ligado? As crianças estão satisfeitas aí, fizemos o nosso trabalho, tropa. E a gratidão a todos aí que estão acompanhando o nosso trabalho aí. Curte, comenta, compartilha e arrasta pra cima que é a tropa da NPF, esquece. É isso, família, vamos que vamos isso daqui, tropa. É um projeto feito por amor, entendeu? É onde a gente está depositando aí o nosso sonho, o nosso talento. E estamos mostrando aí para a criançada que todos temos um dom. E através da força, a união, podemos fazer sim as coisas acontecerem. Vamos que vamos, família. Tamo junto. Arrasta pra luta, que é sucesso. Aê!